Ok, precisamos convencer só mais uma pessoa a ajudar e aí podemos começar a construir sua hélice. Max é o gênio matemático da Oxford West. Se alguém é capaz de calcular a hélice para o empuxo ideal, é ele. Acho que está preocupado com os pais. Talvez você possa ver como eles estão? Esse troço é bom. Os pais de Max vivem na cobertura da torre mais alta. Esses executivos da Fisco ganham muito dinheiro, sabia? Eu tenho quase certeza de que vai ter um recall da última bebida deles. Apesar de que eu acho que não vai ajudar muito no preço das ações. Você pensa assim, né? Mas ninguém sabe como as coisas estão do lado de fora ainda. A maioria dos acionistas provavelmente pensa que tudo está indo bem. Talvez com exceção dos pais do Max. Correto. Eles provavelmente estão mortos, mas existe uma chance deles terem conseguido entrar no quarto do pânico. Claro que eles têm um quarto do pânico. Eu tinha um apartamento inteiro de pânico. Parecia com o meu apartamento normal, mas com as tábuas nas janelas e eu dentro, entrando em pânico. Não existe a chance dos pais do Max terem se transformado em hotéis como todo mundo? É possível. Tome cuidado quando você abrir aquela sala do pânico. Pode crer. Aqui na torre metida a besta, mas bem que você podia ter me avisado que esse lugar tá cheio de cascas grossas. Como eu ia saber? Eu tô praticamente isolado desde a noite do horror. Mas faz sentido. Uma vez que tiver liberado o andar de baixo, você vai ter todo esse espaço de estar acima de você. Lá em cima. Mané, eu tô falando de subir nos últimos andares. Qual é? Tá distorcendo minhas palavras? Se liga!
sabia que não ia ser tão fácil quanto chegar um elevador. Parece que eles fizeram um sistema de cordas para levar suprimentos para os andares mais altos. Isso vai funcionar. Eu só tenho que encontrar alguma coisa para enganchar lá e chegar até o topo. Valeu, brigadão! Sem saída.
Valeu, Casquinha! Sua morte com explosão visceral me agradou demais. Pilhar cascas grossas. Legal! Essa barricada não parece muito sólida. Isso é uma engenhosidade casca grossa. Eu tenho certeza que eu consigo derrubar essa merda. Foi mal, só tô fazendo meu trabalho.
Charge é refrescante e delicioso. E te deixa feliz, como eu. Valeu por não me obrigar a recomeçar do zero. Boa! Eu sou o cara! Alguém, por favor, me põe no remake de Gincata? Sabe o que escaladores precisam? Oxigênio! Adivinha? Overcharge contém dióxido de carbono. Dióxido significa o dobro de oxigênio. Desafio desafiador. Yeah.
você podia matar esses caras bem mais rápido se bebesse o Verchat. Fica a dica. Eu sou um mestre assassino de barricadas. Nossa área. Mas que porra é essa? Tá na hora da violência. Aí, vão se fuder, seus cascos grossos. É, atirei em você. Ui, eu tinha que dois chapéus. Tô com coisas novas, guerreiro, preciso dizer comida. Mais. Urgente! Merda! Esses discos estão afiados! Não tem quarto do pânico aqui? Deve estar na torre mais alta. Eu tenho que ir para a torre mais alta. Talvez não devesse falar tão alto assim. Thank you.
hora de verificar o quarto do pânico. Por favor, não me faça encontrar coisas bizarras de sexo. Tenho que encontrar o quarto do pânico. Gravador de voz. As últimas palavras do pai do Max. Vamos nessa. Segurança comprometida. Ai, merda. Eu tenho que escutar aquela gravação antes de voltar. O Max tem que saber o que aconteceu com os pais dele. Aquele gravador de voz deve estar aqui em algum lugar. Achei! Max, se você estiver ouvindo esta mensagem é porque ainda está vivo. Uma pena. Sua mãe e eu vamos morar nas Bahamas. Estamos sacando sua herança para a mamãe poder beber altas champanhes e papai não precisar mais trampar. Enfim, boa sorte. A propósito, você já experimentou o nosso overcharge? Acho que você ia gostar. Pelo menos o idiota deixou uma mensagem. Agora o Max é pobre e órfão. Devia dizer pra ele que seus pais viraram esqueletos numa banheira. Vamos voltar. Pensaremos na coisa menos ruim pra dizer a ele. Aí, Sam, tem certeza de que seus amigos vão te escutar agora? Certeza que tô certo. Graças a você, eles acham que fiz tudo isso por eles. Você é tipo um ciano de Bergerac moderno. Não faço a menor ideia do que isso significa. Bom, é claro, é uma referência à peça, não ao ciano de verdade. Tanto faz. Eu sou o que você quiser que eu seja, contanto que eu receba a hélice. Aconteceu um negócio incrível. Os pais dele ainda estão vivos, mas são os grandes babacas. Roubaram o dinheiro dele todo e deixaram ele pra morrer. É, eu vou dar as notícias. Ê, liberdade! Valeu, Sam. Melhor notícia de todas.
Sam. Quer que a gente acredite que você foi lá e fez isso tudo sozinho? Eu acho que tinha nego te ajudando. Quem se importa com o que você pensa? Vocês ficam com a bunda na cadeira o dia todo enquanto esse herói aqui vai pra cidade. Só pra pegar um monte de porcarias inúteis pra vocês ficarem felizes. Não sei quanto a você, mas isso me inspira. Me faz querer ser um herói para este herói. Eu sei que podemos conseguir. Juntos, teremos que trabalhar duro. Sem esquecer uma coisa. Se não o ajudar, eu vou jogar você na rua pra se virar sozinho. Tranquilo, tô dentro. Ei, ao trabalho. Que irado. Tô pronta. É uma impressora 3D. Ela vai fazer uma hélice nova pra você. Ah, show. É, tô ligado. Mas precisa de um processador mais rápido. Claro que precisa. Vou ver o que eu arrumo.